Olá, pessoas. Essa é a quarta aula da monitoria de cognição e neuropsicologia, e o assunto hoje são funções executivas, que eu vou abreviar no decorrer da aula para FS. Bom, as funções executivas podem ser definidas como um conjunto de processos cognitivos de alta complexidade e são cruciais para a adaptação do indivíduo às demandas do cotidiano. Bom, é importante destacar que, apesar desse conceito inicial, não existe um consenso sobre o que de fato são FS. Na literatura, elas geralmente são referidas como um conjunto de habilidades e capacidades que nos permitem executar as ações necessárias para atingir um objetivo. Dessa forma, as FS consistem em um mecanismo de controle cognitivo que direciona e coordena o nosso comportamento de maneira adaptativa, permitindo mudanças rápidas e flexíveis frente a novas exigências do ambiente. Alguns construtos relacionados ao conceito de FS são planejamento, flexibilidade cognitiva, memória de trabalho, categorização, tomada de decisão, controle inibitório, e existem outros também, mas aqui são alguns exemplos para vocês terem uma noção de alguns construtos que formam o conceito atual de funções executivas. O surgimento do que conhecemos hoje como funções executivas começou há muito tempo com as unidades funcionais de Luria. Bom, para Luria, o lobo frontal, onde localizava a terceira unidade funcional que ele descreveu, centraliza a responsabilidade por planejamentos, programação, regulação e verificação do comportamento intencional, ou seja, todo aquele comportamento que você expressa de maneira voluntária, tudo, desde o planejamento até a execução dela, até a regulação das consequências daquelas ações. Posteriormente, Lezak, ela desenvolveu as ideias de Luria e cunhou o termo funções executivas, divididas em quatro categorias: formulação de metas, planejamento, realização de planos dirigidos a metas e execução efetiva de atividades dirigidas a metas. Bom, a partir de Luria e Lezak, surgiram vários modelos que tentavam conceituar e desenvolver as habilidades e construtos que constituem as funções executivas. Mais recentemente, temos a concepção de Diamond, que formulou a tríade executiva, formada pelo controle inibitório, memória de trabalho e flexibilidade cognitiva. No que concerne ao controle inibitório, esse possibilita o comando dos comportamentos, se sobrepondo a predisposições internas ou externas na adaptação a situações conflituosas. Traduzindo, é a habilidade para inibir ou controlar respostas impulsivas ou automáticas que podem ser socialmente inapropriadas. Por sua vez, a memória de trabalho é compreendida como um sistema que armazena e manipula informações contidas nas memórias de curto e longo prazo. Elas guiam a ocorrência de comportamentos. Bom, por fim, a flexibilidade cognitiva, ela atua no sentido de elencar respostas e gerar alternativas em situações que exijam solução, ou seja, significa abandonar estratégias antigas em prol de estratégias novas que são mais eficientes, quando as antigas elas não eram suficientes para resolver aquele problema ou para atingir aquele objetivo. Então, pensem assim: a memória de trabalho ela fornece suporte ao controle inibitório para que a informação a ser trabalhada permaneça online na nossa cabeça, entre aspas, possibilitando a identificação do que é relevante e do que deve ser inibido, diminuindo assim os erros provocados pela inibição inadequada. Entendem o que eu quero dizer? Bom, de maneira semelhante, o controle inibitório é fundamental para a memória de trabalho, uma vez que, para se manter focado em um estímulo, se faz necessário inibir distrações internas e externas. Além disso, é preciso inibir padrões antigos de pensamento para recombinar ideias e para construir também novos conceitos. Para desenvolver a flexibilidade cognitiva, é necessário o suporte da memória de trabalho e do controle inibitório, já que, para visualizar múltiplas perspectivas e alternar entre tarefas, é preciso inibir estímulos distratores e manter os objetivos da tarefa na memória de trabalho. Então, pensem como todos esses construtos que vocês estão vendo aqui, desde o controle inibitório até a flexibilidade cognitiva, todos esses três eles trabalham em conjunto para formar as FS como a conhecemos, sendo que
Uns dependem dos outros, trabalhando sempre em conjunto para coordenar o nosso comportamento, a nossa interação com esse meio. Bom, agora vamos falar dos aspectos neurobiológicos das FS, onde temos um claro protagonista aqui, que é o lobo frontal, mais especificamente o córtex pré-frontal. Ele parece estar muito mais envolvido na expressão dos construtos ligados às FS. Bom, o córtex pré-frontal ele já foi explorado de maneira mais objetiva na aula de neuroanatomia funcional. Aqui vamos conhecer algumas das suas inúmeras funções, conforme a sua divisão em três áreas um pouco mais específicas: córtex pré-frontal dorsolateral, ventromedial e orbitofrontal. Bom, começando com o dorsolateral, lesões nessa região dão origem a dificuldades na coordenação, planificação e na atenção. Os danos podem também provocar perturbação na memória de trabalho e incapacidade de gerar hipóteses, pensamento concreto, perseveração e também uma incapacidade de alterar tarefas ou mesmo de ignorar distrações do ambiente. Também tem déficit na fluência verbal e uma reduzida alteração no desempenho em tarefas de sequenciamento motor. Entendeu o que eu quero dizer? Então, pensem que quando você quer executar uma ação motora, esse planejamento da ação, ele tem um déficit quando existe um dano na área dorsolateral. Mas ela está muito mais ligada a aspectos cognitivos das FS. Como vocês podem ver, é possível ver alguns sintomas de um dano nessa área em alguns transtornos, como por exemplo o TDAH. Bom, passando agora para o orbitofrontal. Danos nessa região estão associados ao comportamento social inapropriado ou desinibido e à labilidade emocional, correspondendo em geral ao perfil que se designa por perturbação orgânica da personalidade. Os doentes têm dificuldade no processamento de informações que implique juízos morais e carga emocional, manifestando frequentemente falta de tato e de sensibilidade interpessoal, bem como dificuldade nas relações interpessoais ou em seguir padrões que são socialmente adequados para se conviver em sociedade. Passando para o ventromedial, nessa região, danos provocam um estado de apatia com perda marcada da espontaneidade da iniciativa, podendo manifestar mutismo acinético, apatia profunda, abulia e imobilidade. Podem sofrer de incontinência e negligenciar a si mesmos, comendo e bebendo apenas quando lhes é lembrado ou ordenado. Bom, além disso, eles podem falar em monossilábicos e não mostrar qualquer emoção. Verificam-se déficits em testes de interação social intencional e a nível de identificação de emoções, do comportamento social e também no estado emocional subjetivo, mais íntimo do sujeito. Passando aqui, historicamente temos um caso que vocês já conhecem e que ilustra muito bem as consequências de lesões no córtex pré-frontal. Se trata do famoso caso de Phineas Gage, que era um construtor de ferrovias, até que um dia uma barra de ferro atravessou o seu crânio, como vocês podem ver nessa reconstrução feita por Damasio, com esse fundo preto, a barra está em vermelho. Ele era um trabalhador comum, esforçado e andava sempre dentro dos padrões sociais esperados para aquela época. Mas após a lesão, ele ficou caprichoso, irreverente, obsceno, impaciente e incapaz de tomar decisões adequadamente. Bom, a descrição que temos diz que os danos foram nas áreas orbitofrontal e ventromedial. E de fato, os sintomas que ele apresentou depois da lesão, estão de acordo com as definições sintomáticas de lesões nas áreas indicadas. Bom, passando mais para frente, atualmente nós temos um conjunto de sintomas que é chamado de síndromes disexecutivas. Nesse slide que eu estou mostrando, eu listo para vocês os principais sintomas conforme a região do córtex pré-frontal afetada. Então, por exemplo, na dorsolateral, existe uma predominância na parte cognitiva das funções executivas, como abstração, como flexibilidade mental e planejamento. Na órbita frontal eu tenho um predomínio de alterações na personalidade, como a impulsividade, a desinibição e a labilidade emocional.
Labilidade emocional é a mudança de humor, tá? Só para quem não sabe o que significa. Enquanto que no evento medial, eu tenho déficit maior em iniciativa e motivação, como apatia, abulia, alterações de marcha. E para quem não sabe, abulia é a ausência da força de vontade, tá? E quando eu falo em alterações de marcha, eu estou falando de quando o paciente não consegue andar em linha reta. Provavelmente tem uma ligação também com o meu córtex motor de associação. Então, pessoal, basicamente as definições e alguns modelos e alguns sintomas das FEs já foram explorados, então eu vou passar mais para frente alguns testes que são usados nas funções executivas, tá? Então, aqui nós temos a tarefa Go No Go, bem ilustrado. Aqui temos o teste de um Wisconsin de classificação de cartas. Aqui a Torre de Hanoi, que vocês viram na aula com o Maurício. E o teste de Stroop. Bom, aqui eu só quis dar a vocês alguns exemplos de teste, já que vocês terão uma aula de avaliação neuropsicológica na segunda metade do semestre. E também estudarão mais à frente a avaliação psicológica de forma mais aprofundada, vendo desde seu início até os testes e tudo mais. Isso na cadeira específica, acho que no próximo ano. Então, pessoal, foi basicamente essa aula de hoje sobre funções executivas. Para fazer essa aula, eu usei não apenas o livro de vocês, que vocês estão usando, que é Neuropsicologia Teoria e Prática, mas também estou usando Neuropsicologia de Desenvolvimento, Infância e Adolescência, porque lá também traz algumas definições e alguns modelos de forma bem organizada. Eu gostei muito de usar ele. Se alguém não estiver se dando bem com Fuentes, pode usar Fumagalli, que também é muito bom e também é de muita confiança, tá? Então é isso, pessoal. Se você assistiu até aqui, eu espero que você tenha gostado, espero que tenha ajudado. E eu quero oferecer a minha ajuda, caso tenha alguma dúvida ou caso queira alguma explicação um pouco além. Então me procurem, qualquer coisa, tá? Eu tô aberto 24 horas todos os dias. Eu não vou negar ajuda a ninguém. E podem falar comigo quando quiserem, que eu vou responder o quanto antes para tentar ajudar vocês de verdade. Então é isso e até a próxima aula.